No universo da jardinagem, as suculentas se destacam como uma escolha popular devido à sua beleza, diversidade e facilidade de cuidado. Essas plantas, conhecidas por suas folhas carnudas e capacidade de armazenar água, são ideais para jardineiros de todos os níveis de experiência. Vamos explorar as suculentas fascinantes, desde suas características únicas até dicas práticas de plantio, cuidados e adubação. Pache fitum. Pachifituns são suculentas com folhas em forma de roseta, geralmente com uma aparência azul-esverdeada. Elas gostam de luz solar em direta plena e solo bem drenado. Regue profundamente e permita que o solo seque completamente entre as regas. Durante a estação de crescimento, adube mensalmente com um fertilizante líquido diluído. 14. Euforbia: Eufórbias são suculentas com uma ampla variedade de formas. Desde arbustos a cactos e árvores pequenas. Elas preferem luz solar plena e solo poroso. Regue quando o solo estiver seco e evite regar em excesso para evitar o apodrecimento das raízes. Adube a cada quatro, seis semanas durante a estação de crescimento com um fertilizante equilibrado. 15. Litopes Litopes, também conhecidas como pedras vivas ou plantas-pedra. São suculentas peculiares com folhas que se assemelham a pedras. Elas gostam de luz solar brilhante e solo bem drenado. Regue com moderação durante o período de crescimento ativo e pare completamente durante o período de dormência. Não é necessário adubar, pois elas obtêm nutrientes do solo ao redor.